Esse micro-ondas aqui tá com defeito. Vou fazer o vídeo aqui como é que faz o conserto dele. Quando liga ele fica fazendo um barulho, tipo como se como se o indutor tivesse sendo ligado, mas não tivesse campo, né? Ó, vou ligar aqui só pra ver o barulho que faz, né? Tá vendo? Não vou ligar muito não, porque senão pode dar problema no magnetron isso aí. Eu vou desligar ele. A parte aqui do teclado tá funcionando tudo direitinho. É só esse problema do barulho. E se botar alguma coisa ali dentro, ele não esquenta, né? Aí eu vou desligar ele aqui, deixar ele descarregar o capacitor um pouquinho. Daqui a pouco eu volto a gravar aí pra ver qual é o problema.